Hello. Good evening. Oh, sorry. Boa tarde. Good evening. Boa tarde. Konbanwa. How you guys doing? Como vão, miguxas? Hoje era para começarmos o capítulo 2? Olá. Era pra começar o capítulo 2, mas eu não terminei um ainda. Então, hoje, provavelmente eu não vou terminar o capítulo 1 ainda. Mas vamos tentar de novo, né? Como faço? Ok. Ok, então. Objetivo atual: está bunda de palhaço. Se o áudio estiver vazando a música do jogo, me avisa, por favor. Por favor. Clown Buster. Vai ser o áudio do jogo? Como? Ah, ok. Quer que eu aumente um pouquinho o áudio do jogo, então? Aqui, tá melhor? Volta? Ok. Voltei. Vamos lá. Anko, tá de lurquinha. Tudo bem. Boa noite. Você não está me escutando, mas boa noite. Oh, não! Agora que eu me lembrei que eu esqueci da lição de casa. Ser cookie pra você. Perfeito. Ok. Quase tomei essa. Oi! Boa noite, Ellen! Como é que chama? Warning! Eu tô com... Oi! Boa noite, Kuli! Kuli, Fuli! Tá como... aviso? Eu tô com o stream da Amelia Watson no background ouvindo. Porque eu achei que ela fosse acabar antes do meu stream começar. E eu não queria perder. Que é Unarchived. Melhor Watson Power!
Essa foi muito boa. Boa noite. Oh não, oh não. Oh, ok, tudo bem, tudo bem. Até que equipamento melhor faz uma diferencinha, né? É o poder da waifu. Ah não, mentira. Será que vale a pena curar? Eu acho que não. É a maldição da First Try. É verdade. Acho que vale a pena curar. Mas se morrer alguém, eu não posso dar act no próximo. É só eu não tomar nenhuma no próximo. Ué, ele não. Pera aí, eu não fiz nada? Ok. Podia ser que Nerf Bound, né? Ele podia desistir de me atacar. Viu? Tranquilo. Acho que vale por 80. É um dos meus chapéus favoritos também. É uma das minhas bebidas favoritas também do jogo. Ai, ó, ó, ó. Não. Nada mal, nada mal. Visto esse antes. Nossa, não diminuiu? Não deixou ele cansado at all? Eu não sabia que era possível isso. Ai. Amélia cantando Still Alive. Eu acho que é bem conveniente. Oh não. Ah, ok, ok, ok. Suzy! Oh! É da primeira vez desse! Quer dizer que eu tô indo bem? I guess? Ah, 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 ah!
droga. Né? Pois é. Puxa vida. Eu não tava nem acostumada a desviar dessas patterns ainda. Ah, deveria salvar mais perto. I will survive. Será que eu recebo um DMCA se eu deixar a Amélia cantando pra mim essa música só? Survive! Só vê lá fora. Sem fazer a voltinha. Tipo, eu tenho a impressão de que se eu passar pelo primeiro coração é o suficiente. Foi cedo agora. Os corações te seguem nesse padrão? Se eles te seguirem é bem fácil, na verdade. Não sei se eu dei sorte. Oh. Ok, tudo bem, tudo bem. Ai,
Maldito. Eu sei. Revive Mind? Revive Mint? No healing any percent. Quase. Demorou essa. Acho que eu não tô grazing, né, o suficiente. Se eu não fizer grazing, eu não ganho TP. E aí eu não... E aí o golpe demora mais pra acabar também, né? Mas tá indo bem, tá indo bem. Esse é o segredo de dormir antes de jogar videogame. Acabado de curar o Chris e aí eu usei um sanduíche. Tá doendo. I can do anything. Vamos. Come. Listen. Chaos. Aí eu deveria ter curado o Halsey. Também. Ok, ok, agora a gente pode. Nice. Opa. Ah, quase! Essa é a última? Era a última. Essa não é tão difícil. Nossa, que eu não tenho o suficiente ainda, então... Não.
okay, nice. Ultimamente eu tenho até gostado do carrossel. Droga. Time for sandwich. No, for spin cake. I can do anything. Ah! Dá? Droga. Suzy vai embora nesse, né? Mas vale a pena. Girl, perfect! Mas eu não tenho suficiente. Ultimamente tem sido bem ruim nesse. Acho que eu devia ter curado o Chris. Ok, esse daqui. Se eu não me distrair, ele é ok. Ah, ok, não foi. Ok. Nice. Yes, you can do anything. Oh, nice. Não é suficiente, mas... Ah, eu posso usar? Não. Ok. Ai. Podia ser melhor essa curinha, né, Halsey? Será que eu não equipei os itens? Eu acho que eu não equipei os itens. Ah, bem, depois dessa. Nice. I can do anything. Ah, eu devia ter ficado lá embaixo. Ok, eu devia ter ficado em cima. Mas ok, tamo bem. Thank you.
É melhor eu me curar, né? Pra aguentar melhor. Eu usei. É, acho que foi suficiente. Ok, nice. Vou escolher. Boys and girls. Vale a pena dar um et? E dar um pirueta? Ou é melhor eu defender? Então, defender? Pirueta? Acho que eu perdi. Ai, acho que eu perdi. Ah, ele fica mais devagar. Eu não sei se isso é bom. Nice. Eu não tenho mais item por aí, então. Pirueta, porque talvez me cure, né? Me cura, me cura, me cura, me cura. Ah! Ué, o que foi isso? Bye bye! Ah! Não! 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 Ah! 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 Eu acho que eu não tomei dano por causa. Acho que eu tava invencível por causa da pirueta. Ah. Ok. Vivendo muito perigosamente. Me cura, Flox. Não. Ah, não. Próximo. Ai. Mas ok, estão indo melhor, pelo menos. Ó, a Yarit confere os equipamentos. Ok, parece bom. Agora tudo parece tão devagar depois de passar por aquilo. Ah, ok, acho que eu não entendi. Te manda na direção que eu tô. Assim que tá apertando o sétimo sentido. Maldito Hard Say, não é morto? Thank you.
não deu. I can do anything. Ai. Oi. Boa noite, Niemeyer. Sim. Eu não joguei mais depois daquela noite, então... Acabei de começar também, então... Quase tomei outra. I can do anything. Ai, tá baixo. Okay. Acho que eu perdi o ritmo. Acho que eu não consigo mais. Pra desviar na direção. O que você quer que eu faça? Ah! Ok. Okay. Thanks for moving. I can do anything. Buster, né? Eu nunca usei. Ah,
eu perdi a primeira e depois eu. Né? Eu tenho. Não sei. Tem nada de. Vamos botar um pouquinho. Na verdade, agora era uma boa hora de usar o spin. Aí já foi. Ah! Caiu a internet? Bem-vinda de volta. Eu tô... morrendo. Ah. Ah, ele inverte a direção uma hora. Olha, eu não tomei esse. Ele inverte a direção no terceiro, não inverte? Olha, tá todo mundo vivo. Quanto tempo faz isso? Bem, não tá mais. No último. Devia ter usado no Halsey pra poder. Como? Bem, ok. Ahá! Ah! Cedo demais.
can do anything. Okay. I can do anything. Ah! Achei que fosse papo dele. Ok, vamos lá. Mais um. I can do anything. Nice! Mais um. Ai. Ai, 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 quase também mais um. Okay, pausa. Tá ruim, ok. O volume tá bem alto. Tem a única opção, né? Agora
Porta. Levanta aí, Cris. Ah, essa é sempre devagar? Ok. Something terrible is coming. Não funciona? Não funciona? Acho que ele já tá cansado. Vale a pena dar pirueta? Herp. Sempre vale? Uma pirueta? Não, na verdade acho que eu só vou curar todo mundo. Ah não, só tem uma cura, ok. Então, uma pirueta. Burger. Nice! Nice, ok, a pirueta valeu a pena. Foices não dão dano? Achei que as foices dessem dano. Ah, não acabou ainda? Não. Quando é que acaba? Era só botar ele pra dormir agora? Eu devia ter ido ver o menu do Halsey, pelo menos. Da voltinha. I can do anything. Ai, não, hora errada. Era. É impressão minha ou o jogo tá lagando um pouquinho? Ai, TP Max. Tem que ter curado assim.
É, o jogo tá lagando. Por algum motivo. Alô, alô? Alô? Acho que eu vou perder a voz de novo. Se eu perder a voz de novo, me avisa. É, eu acho que acabou a bateria no meu microfone. Agora me escuta. Ok. Ok. Passei. Nice.
Boa noite, Shelley! Tá bom o jogo agora? É. Ok, as lanças realmente dão dano. Yay! Ah, não, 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 não! Ah, achei que tivesse acabado! Será que os emotes de... Será que os emotes de Battle Twitch TV do Calibre estão abertos? Qualquer um pode pegar? Acho que eu vou ver um vídeo na internet de como faz esse. Essa foi rápida. Ah, não, não, não.
espetinhos é perigoso. Ficar no meio é perigoso. Existir é perigoso. Eu não sei mais fazer. Não é que é sempre sorte? É mais seguro se eu paro de encostar no teclado. Ah, ok. Talvez eu tente isso. Hey, hey, oh, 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 oh.
João! Obrigada pelo follow! Bem-vindo! Não sei. Levanta blocos. Fazer o carrossel agora é eu tento mirar pra na cabeça do bicho ao invés de tentar mirar no espaço vazio e funcionado bem. Ai, não. De deixar de pé, né? Não sei. Ok.
Ah, ok, ok, tamo bem. Acho. Ah, nice! Acho que não deu muito essa. É, tamo dodói, mas... Pacify nele agora? Digo, preciso fazer ele ficar cansado? Ou já acabou? Mais gente viva, o dano divide, não divide mais. Ah, quase. Ok. Obrigada a todos envolvidos. Like fun, I'm exhausted. You kids tired me up. Joga até crash ou não, nem brinca. I'll have you sleep for the other 100 years. The shadow of the night's hand. Either way, a mischief, a chaos, a chaos. Devil's Tale, was added to your armors? Olha, você furry agora. Ah, ok. Valeu, galera. Muito bom, muito bom. Acho que a gente consegue terminar o jogo hoje, então, né? Quem que é Sephory? A J-shaped tail that will give you devil energy. Não adianta eu equipar no Chris, ele não fala nada. I'm a good devil, ok? Se eu colocar na Suzy, ela não vai deixar eu tirar, né? Acho. Figure I'd grow one someday. Ah, ela deixa. Ok.
Ok. Vamos lá pro final do jogo, então. Vocês acreditavam em mim? Vocês achavam que eu conseguia? Eu também. No começo, quando eu tava indo super bem, eu achei que eu ia conseguir. Mas depois que eu comecei a derreter de novo, eu comecei a achar que não ia dar mais. Peraí, como é que estão? Nossa, a gente só tem um Dark Burger. Vou comprar um pouquinho mais, né? Você não vende hambúrguer? Aff. Um bolo novo? Acho que... se eu precisar, eu sou ruim. Peraí, isso daqui é pra ir embora. Enough, worms! You may have cheated through mind puzzles, but in combat, thou shalt be scattered about. Come, Navs, prepare for battle with... Tinha esquecido. Whatever this is. Looks the same. Yes, with me. My control crown. I may control any disc shape the left before me. Philip. Here it comes again. This is his idea. Much apologize. Yeah. Ela quer se desculpar por antes. Sim. Pessoalmente. Peraí, não é agora? Ué, qual que é o botão? Ah, damage. Olha que jogo gostoso. Por que que não podia ser assim mais vezes? Oink! Ah, esqueci das estrelinhas. Ah, errei. A cara do Halsey é muito boa. Ai, errei de novo. Bem, é melhor errar na cara dele do que errar 100%. Ah, no próximo. Oh! Bye bye, Halsey. Era por isso que eu era goleira. Plank.
Tem 22 DS. É muito DS. Uai, brilliant! That's brilliant! I knew you could do it. The great heroes, though. The CF. That was merely a friendly test of teeny abilities. But Doom has won, and now nothing blocks Dine path. I, personally, could not be less of an obstruction. I could be with you, heroes. Yeah! Mas se o rei roubou o trono dos outros reis, por que que o trono é temático dele? Hum? Na verdade, acho que ele não roubou, né? Ele só tirou o trono dos outros. Mas cadê o trono dos outros reis? Ok, faz sentido. Vendeu pra quem? Papai! É vivinha. She's very purple. Aê, tio. Tu tem guaraná? Eu comeria um lanchinho. Guaraná e uma pizza. Don't get too attached. Eu não sou um bichinho de estimação. Não. Você é meu amigo. Nossa. O diálogo desse jogo é forte quando ele quer. Eu não acho que tinha ninguém em Undertale que falava algo tão pesado quanto The Ars Come. They are my friends! Engraçado que, tipo, pro Chris e pra Suzy, esses sprites são deles quando eles morrem na batalha, né? Mas pro Halsey, quando ele morre pra batalha, ele vira só uma roupinha no chão. Então eles tiveram que fazer esses sprites só pra esse momento. Não! Ele coloca a linguinha pra fora quando ele faz isso. Nós vai te bater, tio. I'm the bad guy. Quack, quack, quack. Você não leu a descrição de Undertale antes de comprar o jogo, tio? Você não precisa lutar. Não, esse é outro jogo, Halsey. Você
Que bonitinha. Dual heal? A nossa, tio. Vai ter que se esforçar um pouquinho mais que isso. Alright. Nossa, agora que eu me toquei, eu achei que ele tivesse tipo uma lã, uma capa em cima do corpo. Mas a capa meio que se mescla com o corpo, né, nesse sprite. Ah. Red Buster. Esse golpe é muito bom. Ok, never mind. Desculpa, desculpa te ofender, tio. Nossa, o Chris tá dando mais dano que a Suzy? Opa, tô pulando o texto, esqueci de ler. Ah, ok, tomei.
Eu tô batendo nele, mas... Eu acho que é... A gente sabe jogar, né? Ó. Eu achei que a única opção fosse bater nele, na verdade. Mas é bem estranha a história de Darkeners and Lighteners, né? Porque... Tipo, Undertale tem a história de que você cai, né? Da parte de cima. E você cai no underground. Mas daqui você é tipo, meio que transportado para outro mundo. Realmente parece meio que um sonho. Não parece que ninguém fez uma divisão dos dois mundos, ao contrário de Undertale. Tipo, ok, mesmo no sonho, numa história de conto de fada, você teria, né, todo esse diálogo, mas ainda assim, eu fico me perguntando se... What's the deal? Yes, friends. Sounds lovely. Dá uma porrada nele, Halsey! Mostra quem é que manda! É o mesmo diálogo que a Suzy faz no começo do jogo. Primeira vez que ela aparece com o Link, tipo, né?
They might. Eu esqueci que tocava a música aqui. Versão não boazinha desse final. Não sei qual que é a justificativa que eles têm pra, tipo, te salvar. I guess eles só falam, ah, ninguém gostava de você, então a gente resolveu te bater, mesmo que a gente não goste dos outros caras. They're dead. Complicated. Onde será que o Halsey mora? Será que ele tem uma casinha? Será que ele tem uma caminha? Será que ele vai fazer bolos pra gente no capítulo 2? Bye bye! Não tem um save? Chris, wanna go say goodbye to everyone. Imagina só ir embora, eu tava pensando em ir. Se tivesse um save, eu ia embora. Mas como não tem, eu acho, eu não quero. Imagina voltar a falar tchau pra todo mundo e não falar com você? Save? Eu quero save. Ah. Não tem save pós-King? Sério? Nem na parte da cidade? Ah. Eu não ia fazer a cidade hoje. Eu já ia encerrar o stream agora. Ah. A cidade demora pelo menos uma hora. Faz um save state? Tem como? Cadê o emulador? Quitting? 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 Quitting, quitting, quitting. Eu já ia fechar o stream agora, então... Talvez no próximo stream... Eu mato o rei um pouquinho antes do stream. É. E aí eu começo o stream daqui. Vou fazer isso. Não tem ninguém assistindo. Mas eu queria dar raid num amigo que tá fazendo um stream especial hoje. Também porque eu tenho que jantar e tomar banho. Ué, ele não tá online? É!
sei, se ele não tiver online, talvez eu só jogue um pouquinho mais, deixa eu ver. Ah, daqui a uma hora. Ok, se é daqui a uma hora. Eu ainda assim quero jantar. E agora? Vou acabar não dando rage. Way to go, kids. Now we can go back to making puzzles we love. É, eu não tava afim de fazer a cidade toda hoje. Mas eu não sei se eu quero fazer a cidade toda no próximo stream também. Eu quero começar logo o capítulo 2. Eu vou terminar agora. Você é o B? Honestly, we owe you. Ué, tá faltando personagem no meu também. Ué, The Great Gork. Wonderful work, mini amigos. Thou hast topped the tyrant, freedest or creedest. Truly, if stories shall not forget the tale of Rooksguard and the three heroes. Ah, an interesting historical theory, is it not? Nonetheless, the evidence precludes such a thing. I shall give thou a plate of worms for thou silence. Ok. Por favor, não coma as minhocas, Suzy. Mon amiga. O bolo era ruim pra ela? Ou algo assim? O quê? Cute. Vai pro outro lado dele, Suzy. Vamos tirar uma foto. Ah, eu não tô no Steam, eu não consigo tirar foto. percent increase in salsa production. Mm-hmm.
Illegal now. Prisoners not only for debts. E a Lera? For a couple, there's always room in town for a couple of clowns. The other right. Ah, eu quero pedir comida. DoorDash. Food. I'm sorry. No ad. Pushy. Olha o fushi que vão pegar. Eu lembro que tinha algum que eu queria experimentar aqui, mas... Tem tanta opção. Quero gastar tempo. Ok, decidido. Só isso daqui, né? Ok. Oh, eu deixei você todo esse tempo mexendo no seu chapéuzinho, tadinho. I just wanted to say I really enjoyed meeting you and fala alto, cacete. Goodbye. Bonitinha, mas eu vou sentir falta da versão pretinha. Eu tenho uma crítica ao Halsey, que os óculos dele nesse sprite são muito pequenos. Os óculos tinham que ser bem maiores. Tipo assim. Assim, óculos bom é óculos gigante. Óculos bom é qualquer óculos, na verdade, né? Mas... Cakes! Será que vai ter bolo no capítulo 2? A cara da Suzy. Ah, yeah, sure, dude. Queria que pudesse falar com eles. Passei da fase do Coringa! Sim! Eu não sinto que eu mereci, mas eu passei.
Na verdade, eu tava indo muito bem hoje. Eu digo, não muito bem. Eu tava indo muito melhor hoje do que eu tava na terça-feira. E eu descobri que parte da culpa é que, por algum motivo, quando eu jogo no meu monitor de cima, tava dando lag. Aí eu mudei pro monitor de baixo, e aí eu continuei morrendo, mas eu morri menos. Feels like we stumbled into something really important, didn't we? É engraçado que, tipo, a sua party é a Suzy. A Suzy não é o tipo de personagem que falaria muito normalmente, mas como só tem ela e você não fala nada, ela tem que virar uma faladeira. Best friend forever. É, eu tenho 3 monitores. Was as if your very soul was glowing. Literalmente, olha, ela piscou. Rockzão. É, eu trabalho. No meu trabalho eu preciso de pelo menos 2 monitores, senão eu fico louca. É muito difícil trabalhar com monitor só. Não. É mais animação. Porque animação tem muita coisa na tela, tem muita janelinha, né? Você precisa da timeline, você precisa do preview, você precisa da hierarquia dos objetos. Aí é bem difícil. Você só tem uma janela, um monitor. Ah, olha o bichinho de pelúcia ali no canto. É, tem muita gente que tem laptop com teclado e aí coloca o laptop de pezinho assim como se fosse um monitor. Viu que dá ficar comendo giz? Fica loucaça. The worn down stuffed animal. Tipo quem? Tipo quem? O chão. Ah, tem uma porta aqui? Mas peraí, essa não é a porta de onde ele veio? E de pra onde que Suzy saiu? Playing cards spill out of a deck in the closet. The yellowed, poorly drawn picture of a green turtle. Peraí, quem é green turtle? Alvin? Gerson? Ah, não, o Gerson, ele tava morto nesse mundo. Sorry, spoilers. É, teve uma época da minha vida que eu não tinha muito... Na verdade, até mesmo agora, o computador que eu tô usando e todos os meus monitores, eles são do trabalho, porque eu tô trabalhando de casa, mas antes disso eu só tinha o notebook. Meu notebook quebrou, ainda bem que eu tenho esse computador agora. Pode nada. A Alphys provavelmente só assumiu que eles estavam matando aula, né? Tomamos. Tomamos vacina, mas o meu trabalho
Ele não tem mais escritório agora. Tava dando o tempo do contrato do prédio. E aí eles falaram, sei lá, tá funcionando de casa, vou ficar de casa. Ok. Que bom. Adoro trabalhar de pijama. Yeah, later, I guess. Dá um abraço, amiga. Chris? Ah. Ah. Esse rostinho. Tudo que ela precisava era de um amigo, viu? Ela era mal compreendida. Ela precisava de alguém da turma do fundão que nem ela. Vamos pra sala dos nenês. Do you like riffing? Moving fast with or without legs? She live with legs. Cross country? O que é cross country? É, eles correm o país todo? Olha, dá pra entrar na sala dos nenéns! Ah, é a sala da Toriel, olha. Tá escrito Mrs. Toriel. Vai demorar muito a segunda dose? Mr. Jockington lá não é a cobra? Ah, faz sentido. Em novembro? Ah, vai demorar um pouquinho ainda, né? Mas sei lá, só de ter a primeira dose eu já me senti bem aliviada um pouquinho. Hyperdodecahedron. Que bonitinho. Maçã. Some kind of teacher food. Throne of Gods. Ah! Mas são cadeirinhas empilhadas, sim, eu entendo muito. Me dei pra academia. Ah, isso. Eu, mesmo com duas doses de vacina, eu não saio de casa. Pra mim, é uma desculpa pra ser antissocial. E academia, bem. Eu não gosto mesmo assim. É, eu não me sentiria à vontade pra ir na academia. The locker's locked. The lock's locker is locked. The locker's lock, locker is locked. The locker is locked. Ah, daqui é minha sala mesmo. Se tem uma coisa que eu não gosto desse jogo, é como se você ficar segurando o botão na mesma direção, você sempre acaba voltando pra sala. Uma galera sempre legalzinho. É, eu nunca fui com. Ah, eu acho que eu nunca fui com galera. Desculpa, mãe. Tão antissocial que só dizer que eu tava com um amigo, ela já me perdoou de tudo. Parece a vida real. É brincadeira. Eu tenho muitos amigos. Essa música é bem gostosinha. Tem gatos?
Infelizmente eu não tenho gatos. Library. Eu tenho gatinhos, mas eles ficaram na casa do meu pai quando eu me mudei. Aí já faz uns anos que eu não vejo eles. Mas eu quero adotar um gatinho quando eu puder. What? Ah! Ah! Projeto. A gente não vai fazer? Será que no final de Deltarune a gente vai chegar no final do jogo? E tudo isso era só a gente fazendo roleplay e o nosso projeto é a história dos mundos que a gente vai? Bem, é melhor do que esse projeto. E você tem gatos? Zerando o capítulo 1. Aí, segunda-feira, a gente começa o capítulo 2. Yeah! Gotta go to college! So don't study hard! No. Clube de pessoas que ficam vendo vídeo de gatinho na internet, porque não tem gatinho. Anonymous Yellow Blizzard. Me pergunto quem será. Não. Você é familiar. É meio estranho que, tipo, esse personagem aqui, ele é um dos personagens secretos de Undertale que só aparece se você tiver com um valor secreto aleatório. A maioria das pessoas nem vê, né? É um dos seguidores de Gaster. Mas aqui ele é só uma pessoa normal. Veja só. Bem, normal eu não sei, né? Deixa eu passar! Vídeo de indiano construindo casas. Hot Fire Guy! Olha! Ah, Undyne. Ah, esse daqui também, ó. Esse daqui também. Não, peraí. Não, mentira. Esse daqui também é o sprite de um dos seguidores de Gaster, mas também é um dos sprites dos caras que compram um donut da Muffet. Então ele tem dois lugares no jogo. Será que o outro também tem dois lugares no jogo? Ele ficou bem no carrinho. Get out of the world. Ok. Será que isso aqui é um foreshadowing? Que vai acontecer alguma coisa no mundo real? Yes, they did something very, very illegal, but not in this game.
Ok. Hospital. Ah, que bonitinho. Alguém curte um açaí? O Brunch curte um açaí. Ele comeu um ontem. Acho? Eu não gosto. Natural response. Essa é a melhor parte de Undertale e Dr. Moon. É só ler diálogo. Ler piada ruim. Ou boa. Não sei. Depende do seu ponto de vista. Holiday. Wow, jingle my gosh darn bells. Look like Christmas came early. Christmas, you know, because my name is Chris? Huh? Just a creepy kid next door. Azriel, mó baladeiro, cara. Santa Claus. Mas ela é uma rena. Bem, ela é uma rena. Humans under the bed. Mas eu sou humano, não sou? Ah.
Friends? Faz muito tempo que eu não vejo. Eu gostava, sim, mas... Hoje em dia? Nunca viu? Sério? Ainda passa na TV hoje em dia? É, eu nem sei dizer se vale a pena assistir Friends hoje em dia, porque é tão longo. E era uma experiência de, tipo, você senta no sofá e aí você assiste... Tipo... O que tá passando, né? Você não acompanhava Friends de episódio em episódio? Só a HBO? Ah! Pra treinar listening? É, talvez ela seja boa pra treinar inglês. Tem umas piadas engraçadas. Eu gosto da Phoebe. A Phoebe é uma boa personagem. Bye bye. Bye. E. Brunch. The Big Bang? Oh, tem polícia? Big Bang? Você quer dizer Big Bang Theory? Eu... não gosto. Eu acho bem sem graça e dejeitada. Eu diria que eu sou muito velha pra ela, mas meus pais gostam, então não é uma questão de idade. Kisses Dinner! Oh, meu Deus, creepy. Normal, cheese, ice, gravy, double ice, pepperonis, pepperonis, and more. Second. I recognize you. É, o Burger Pets. Será que o nome dele é Burger Pets aqui também? Agora que ele não vende hambúrguer, ele vende pizza. Será que o nome dele é Pizza Pets? There's no I in pizza. Yes, there is. Você curte a série? Assistindo? Eu assisti bem pouco dela, pra falar a verdade, né? Mas o que eu assisti não me agradou muito, não. Tão estranho Burger Pants, amigo do Azriel. É bizarro. Uma série boa pra listening.
não assisto muitas séries, na verdade. Eu assisto mais desenho animado. Eu sou uma bebê. Ah, esse daqui... Nossa, tem bastante gente aqui. Oi, Brant! Tem alguma série que é boa pra treinar inglês? Tava tentando pensar aqui. Ah, sim, desenho animado é mais difícil pra treinar, assim. Porque eu já fui falar com o Burger Pants e eu falei no hospital, mas eu tava aqui quando eu falei no hospital, então foi basicamente isso. Delinquency is the best condiment. Ice Wolf does not like Ice Ingrid. Ice Wolf ainda é um Ice Wolf? Mesmo sem jogar Ice? Secret is, I put all my leftover pancakes in this giant head. Prático, conveniente. Inglês eu aprendi só com videogame, na verdade. Meu capacidade de ouvir demorou bastante pra melhorar. Acho que podcasts às vezes são bons pra isso. Talvez. VTubers! Assista VTubers! Ah. Bob Junk? O menu daqui é tipo de Undertale. Bonitinho. Alguém de gelo? Será que é tipo a mãe do Snowy? Mas a mãe do Snowy tava morta. Opa. Foi minha mãe que fez a Alpha ser contratada? It's a chair, maybe it's in the politics. É a mulher do Gerson? Father Alvin! Nossa!
Toriel é tão ruim em julgar caráter quanto Asgore, aparentemente. E Alvin? Aqui, ó. Gerson morreu. A mãe do Snowy tá morta nesse jogo também. Ah, são todos. Nossa. Shaira? Era um dos amálgamas? Era tipo, será que a... Você já jogou Undertale, Riemeyer? Era o amálgama da Shiren. Ah. Deve ser tipo a mãe da Shiren, então, né? Ou o pai. Nome de mãe. Não. É, então, é, esse jogo, ele é relacionado a Undertale. E aí todas essas coisas são, são tipo referências. É como se fosse um universo alternativo. Quando parece que para, dá um susto. Ok. Nossa, o som continua aqui. É assustador, eu vou embora. Tinha alguma coisa mais aqui? Já fui no Town Hall. Já fui na Library. Já fui no Dinner. It sounds Undertale. Who the hell are you? Não, bom te ver novamente, Sans. Ei, que rude. Ele roubou o Grilbis. Store? Amiga do Sans agora. Ah, eu caí. Eu caí. Deveria conhecer melhor a minha mãe. Ela é solteira. Ah! Safadinha.
Eu não vou falar da minha professora. Does it hurt to be made of blood? Jogou handball com eles. Snowy, okay. Olha só quem eu achei. I'm the good teacher, you know? Symptoms. You're horny. Okay. Onde será que tá o metatom? Acho que não apareceu ele por aqui, né? Será que o metatom tá tomando leite? Tá no lixo? Sério? Não? É a família da gatinha. Eu tô cansada, eu quero terminar isso. Ah, não, peraí. Ah, essa é a Cat e a Brett. Eu achei. Ah, as outras lá são filhas delas. Eu achei que a da escola fosse ela. Acho que não tem nenhum dos fantasmas desse jogo, né?
Alligator, Opsara, Crocodile. Brother Dog. Eu não tenho nenhum irmão chamado Dog. Quem é Dog? Possui, ele tem dois capítulos. Eu nunca joguei o segundo, eu já joguei o primeiro, que é esse daqui. O segundo saiu semana passada, acho? Sexta-feira passada. Cresci! Almost sister-in-law. Asriel é muito pegador, cara. Ah, peraí, só porque eu disse, tá aí a casa. Tá molhando todo o chão, pai. As flores. Opa, e que é isso? Engraçado ter uma golden flower e uma yellow flower. Norte do Brasil que come açaí salgado, né? Come açaí com arroz, feijão, peixe. As flores são as flores do buquê de casamento da minha mãe. Ah.
indo embora, pai. Tchau, pai. Será que eu posso comer o buquê de flores? Será que eu posso dar um buquê de flores pra alguém? Eu vou dar um buquê de flores pro Samus Undertale. Acho que acabou, né? Ah! Vou dar pra você! Ah, será que a mãe dela é a prefeita? Terrible, it's shock, she's nice. Giz? Que cor de giz ela gosta? Ok, tchau. Ok, vou acabar. Não? Não? Tem coisa? Tem coisa? Eu não fui pro laguinho. Eu não fui pro laguinho. Tô indo pro laguinho. Aonde fica o laguinho mesmo? Leste? Ah, nossa, a escola. Ok, não, pera. Eu vim daqui. Leste. Como se eu soubesse que é leste. Oh, pera. Ah! Essa parte tem um feeling Earthbound tão grande, né? Ah! Flower King, ok. Tchau. Ah, vocês! Muffet, confirm it for Delta Room. Como faz? Ah, chegou. Hey there, not to work here. It's me, you know me, right? Of course you do. I'm real popular. I just don't have any friends. But it's okay, you're here, because you're here. Will you be my friend? Yes. Oh, oh, I'm so happy. You're here? I'm so happy. I don't know what to do. I don't remember being this happy before.
friend. Hipopótamo. Chris, that's you. That's a real nice name for a friend. Oh, excuse me, I forgot to introduce myself. Actually, since no one talks to me, I forgot my own name. Chris, can you give me a name? Azriel, two, beauty, disgusting, onion. Your name is Onion. Azriel, dois. it's perfect, you hear. I don't know what it means, but it's perfect. Feels like it's shaped like me. Feels like it smells like me. Wait, what was the name? Onion? Yeah, it's perfect. Onion, that's my name. Thank you for giving me a name. I cherish it, you hear? Christmas, that's your name, right? I wanna tell you something tomorrow. To be a girly doll friend. Come back soon, you hear? Ok. Ah, acabei então. Posso acabar o jogo? Posso acabar o jogo? Posso acabar o jogo? Tô com fome, quero comer. Meu sushi vai esfriar. Should be safe. Oh yeah! Oh, come on, honey. Eu me diverti com a minha amiga. A gente detronou um rei, foi bem legal. Torta! Eu vou comer tudo. Obrigada, mãe. Ai, essa música. Ai, que gostosinha. Super Smash Fighters. Ah, eu podia ter ligado pra ela. Que bonitinha. Mãe, vou dormir. Que porta é essa? Banheiro. Gente, essa versão da música é muito gostosa. Torta de batata? Ok, hora de Nini. Bye bye. Acabamos o jogo. Isso aí, pessoal. Ah, muito obrigada pela companhia. Acabamos, finalmente. Opa. Vai dormir, menino. Eu quero terminar o jogo. O que você tá fazendo? Aff, volta pra cama. Vai dormir, cadê teu pai? Tu tá bem? Precisa de uma ajudinha? Eita, Prela. Faz isso não, cara. Tu precisa disso. Devolve. Afe. Não.
Devolve. What is that that you have? A knife! No! Isso aí! E com isso, concluímos Deltarune! Ei! Ah! Estou livre pra jantar! Ah, tem musiquinha, né? Eu tinha esquecido. Bem, é isso aí, pessoal. Muito obrigada por assistirem. Vou jantar agora. Como já deu... Opa! Como já deu 10 horas... O Cléa, um amigo meu, ele é um streamer japonês, mas ele usa legendas de inglês e português, até onde eu sei. Deixa eu ver. Sim, ele tá com legendas em inglês e português, olha só. E aí, ele tá tendo uma comemoração especial de affiliate no Twitch. Então eu queria fazer uma raid pra ele. Yay! Então... Vamos lá assistir o Cléa. E aí, enquanto eu vou jantar. Boa noite, é Mimi. Boa noite! Boa noite, pessoal. Muito obrigada pela companhia. Segunda-feira estamos de volta. Beijos. Bye, bye. ついてきてほしい。なんか自己紹介っていうか、なんか告白みたいになっちゃってるけど。